today, eh? Why do I feel like I linger? Linger between the words to say, eh? To say the words to remember. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all.
Então, meus amigos, dando continuação aqui no vídeo, esse vídeo será a parte número 1, como eu modifiquei, né? Tirei ali do hoverboard e fiz um monociclo. Essa parte aqui dessas duas rodas, eu também tirei de outra parte de um vídeo meu, que eu já tinha colocado esse aro aqui. O certo seria ser só um pneu. Mas isso daqui só para uma demonstração, eu resolvi colocar os dois. Só para uma demonstração, né? Aqui também, como vocês viram, que eu soldei uma barrinha de um lado para o outro. Dentro do motor, não deu para me colocar parafuso para poder juntar os dois motores. Porque a parte de dentro onde tinha o cobre, né? Onde gira ali o motorzinho, ficava muito encostado, não tinha como estar colocando parafuso com porcas. Então foi o jeito que eu tô fazendo aqui desse jeito, colocando barrinhas atravessadas por cima daquela barra, né? Que tá no eixo. Que foi essas barrinhas aqui atravessadas de um lado pro outro. Mas esse vídeo aqui, ele vai ter continuação. Ele não vai ficar assim, tá, pessoal? Eu vou estar fazendo aqui um sistema assim ou assim, para poder estar deixando ele o movimento dos dois, com movimento igual, para não ficar assim nenhum para frente nenhum para trás. Vocês veem aí, ó, que as peças ainda não estão no lugar. Falta fazer uma modificação. Talvez eu ainda corte ainda esse pedaço aqui, eu não sei. Vamos ver na continuação do vídeo, ver o que eu vou fazer. E tá fazendo lá a demonstração para vocês, né? A bateria dele também não prestava mais, porque ficou muito tempo parado. Botei para carregar, mas não deu jeito, então eu abri ela,
troquei as células e agora está funcionando perfeito a bateria. Então ficou assim, até algum dos parafusos também eu perdi, né, que era desse jeito aqui, que eu usei para outros vídeos, e coloquei desse aqui. Então, meus amigos, e espero que vocês tenham gostado, espero que vocês acompanhem aí meu vídeo, que vai ter a continuação, vou colocar ele em funcionamento para vocês estarem vendo. Peço a vocês aí que em menos de 30 segundos, que leva muito tempo para estar fazendo um vídeo desse jeito, que vocês deixem aquele like aí, se inscreva também no canal, que assim que eu postar a parte número 2 ou outras ideias, vocês serão notificados. Compartilhem também a ideia com seus amigos e deixem aí nos comentários o que vocês acharam aqui do meu monociclo modificado, que era um hoverboard, né? Então, meus amigos, vou ficando por aqui. Muito obrigado, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal!